Gente, a XRP superou a MM200 que segurou ela por 1, 2, 3, 4, 5, 6 candles aqui no diário, justamente porque a MM200 estava se confundindo com essa congestão aqui, estava no mesmo patamar cotacional dessa congestão, mas agora. A gente está superando a nuvem. Nesse momento a gente está desenhando um corpo real de um candle levemente comprador que está se livrando da nuvem. Então a próxima parada da XRP é 0,44, 0,45, que se confunde com a aresta superior dessa cunha triangular na projeção. As três linhas do canal de Keltner vão avançando e concluindo essa emborcadura de baixo para cima contra a nuvem. Na projeção, a nebulosidade esverdeada tá aumentando de espessura, o que indica que os compradores estão no total controle da XRP. Daqui a pouco eu volto com Shiba Inu, vou fazer Binance Coin, Polkadot e Quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.